Conseguiu achar os ventiladores aí? É. São luminárias isso aí, lindo. É, luminária. Você gosta do ventilador, né? Eu acho que em vez de comprar essas paradas aí, ó, de luz, vamos comprar um ventilador pra pôr lá em casa, não é? Você gostou dessa luminária? Essa é bonita? Essa é bonita? Olha ventiladores. Tem muitas lindas aqui, né? Olha o ventilador. Aonde o ventilador, filho? Aqui, ó. Olha, legal, né? É. Olha, esse também é legal. Qual que você acha mais legal pra esse levar lá em casa? Esse de baixo aí? Esse aqui eu gosto. Esse aqui também. É? Todos você gosta? Eu tô comendo pipoca. Então come pipoca. Todos você gosta? É? Ah. Olha! O que, que tem aí? Ventilador! Ventilador? Veja! Deixa eu ver. Olha, tem vários, né, lindão? Olha esse aqui. É. Olha esse aqui. Olha esse aqui. Olha quantos, né? Olha esse aqui. Você gosta de ventilador? Sim. É? Deixa eu ver. Tá girando esse. Ó, esse tá parado, lindo. Esse tá estragado. É, esse tá parado. Não é que tá estragado, filho. Ele tá desligado. Tá desligado. É, a gente não pode ligar ele. A gente não sabe onde tá o interruptor dele. Olha aí quanta cadeira, lindo. Você quer sentar? Senta na azul da frente. Consegue? Olha aí, ó. Ficou da hora, hein? Vamos levar pra nós, pro Pietro, umas cadeiras dessa? O que você tá comendo? Pipoca. Pipoca? Hã? É. Fala, ele dando de cortesia aqui no balarote. É do balarote. Ah, é do balarote? Onde você pegou essa pipoca? E a mamãe derrubou a outra. Sério? A mamãe fez bagunça? Caramba, hein? Você gosta de pipoca? Legal isso aí, hein? Isso aí é pra pôr na chácara, filho. Quê? É pra pôr na chácara. Na chácara? É. Pedro, vai comprar uma chácara? Vai? O papai do céu vai nos dar uma chácara, né, filho? Aí, lindo, ó. Isso aqui fica legal na chácara, não fica? É? Você viu os ventiladores de teto? Agora a gente vai ver o ventilador de teto na casa da vovó Neide. Ah, é? Lá tem também? É. A gente vai ter que comprar os ventiladores de teto, né? Você vai ajudar o papai a montar os ventiladores de teto? Vai? Muito legal, tem muitas variedades de luminárias, olha. Lindo mesmo. A gente colocar em casa lá, a gente tá numa reforma, não é uma bem reforma, faltou algumas partes da casa de terminar, principalmente nessa área de decoração. E a gente tá olhando hoje aqui. Tem vários modelos legais aqui. Tem uma luminária mais bonita que a outra. O Pietro quer coloque um ventilador de teto. A gente está olhando aqui para ver se tem algum legal, mas não achamos nenhum bonito. Assim que
que combine com aquilo que a gente está fazendo lá em casa. Olha! É do McQueen, né? Sim, ó. Bonito esse, né, filho? Ai, sim.